Ele faz pra Francisco. Agora o pessoal aqui vai ver aqui um Furou! Tem uma cá, tá vendo? Olha a máquina, Francisco!
Vai passar agora. Isto é o metro, olha que lindo. Já levou? Oi. Estás a ver aqueles saltos com o raio não há moça. Assistência em travagem. Travar mais um lado do outro. É máquina.
já foste. Já foste. Não vai passar. Tenho isso. Essa caixa, isso é a galinha.
Esta aqui é a réplica da réplica da réplica. Este é português. Olha, este carro é dois minutos. O turbinho a assobiar. A teoria dos carros está aqui. Mais um bocadinho. Mas se calhar na visão dele, não é? Olha, vai dar 4 piscas. A mulher é mais rápida, era às compras, porque aquele burro. Vai o gajo fraco. Jesus, e a arrancar. Aquele salto ali, esse filme ali meio.